Fala aí, pessoal, eu tô aqui com mais um vídeo. E esse vídeo, galera, eu vou ensinar vocês a fazer uma lareira bonitona. Não, bonita, né? Eu não diria bonitona, então vai ser só bonita. Gente, por favor, deixe seu like. Se você não for inscrito no canal, se inscreve. E é nóis. Peraí, deixa eu agora eu vou ensinar pra vocês. É muito fácil de fazer. Tá, agora vocês vão pegar aqui, ó. 1, 2, 3. Aí 1, 2, 3. Pronto. Vai deixar assim por 2. Aí vai ficar aqui, ó. Sim. Tá, deixa sem querer aquele negócio ali. Pensei que tinha quebrado ali. Tá, eu sou muito idiota. Vocês vão pegar aqui do NetherRack. Eu gosto de usar andinho, mas aquelas são boas. E acender. Não, pera, não. Não sei se ela tá. Vocês vão fazer isso aqui e também vocês fizeram. Eu vou fazer igual também nesse aqui que eu fiz. E, gente, não vai ser só isso, tá? Eu fazer a lareira e já terminar. Eu vou ensinar a fazer outras coisas também. Gente, por favor, se inscreva no canal do Venom. Eu quero que ele bate 7 mil inscritos. Não, 7 milhões, quer dizer. Nada não. Tô gravando. Mas que você tá falando de 7 milhões de inscritos? Do negócio. Se não é pra nós ter medo. Aí vocês vão fazer assim, ó. Agora pup e pup, assim. Pode fazer assim, mas ali eu fiz de outro jeito. Aí vai ficar assim, ó, gente, bonitinha. Tá. Essa foi a número 1. Gente, vai ser 5 coisas. Tá, agora eu vou ensinar a fazer, deixa eu ver o que. Tô olhando aqui pra me fazer. Deixa eu ver. Não, deixa. Não vou fazer nada. Tá, deixa. Caraca, eu tô olhando assim, velho. Ai, eu não sei, gente. Guarda-roupa fácil. Da moderna. Quê? Tá, gente, eu vou ensinar a fazer um armário. Você vai precisar disso aqui. Madeira, sei lá o que vocês quiserem, mas eu vou botar de madeira. E vou pegar essa madeira aqui. O quê? Eu quero. O que eu quero?
Tá meio que bugando, galera. Ai, caraca, tá bugando muito. Desculpa, gente, por não estar falando, mas vocês vão fazendo assim. Como eu tô fazendo, e já vai terminar. Tá, essa foi a segunda. Gente, tem que botar... Peraí, deixa eu ver se vai dar certo. Vocês tem que botar a porta. Tipo, vocês vão ter que puxar mais uma madeira pra cá. Assim. Acho que eu vou botar uma porta aqui e outra aqui. Aqui. Quer que eu faça agora? Tá, eu vou fazer agora. Vocês falam também, né? Desculpa, gente. Minha voz é horrível. Não, sério, gente. Minha voz é horrível no vídeo, mas na vida real... Gente, desculpa se algum som estiver atrapalhando vocês. É por causa que estão vendo televisão aqui. Ah, tá, gente, agora eu me esqueci. Peraí. Tinha me esquecido. Aí você vai fazendo assim, vai botar madeira e porta.
fez um armário. Ele é muito grande também, né? Não é muito grande, não. Tá. Gente, aí eu só vou fazer 2 coisas, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Então, por favor, deixe seu like. Se você não é inscrito no canal, se inscreve, que isso ajuda muito. Então, é nóis, pessoal!